Começando mais um vloguinho aqui nesse canal. Voltamos aí com força total, se Deus quiser agora para ficar, né? Vamos colocar esse canal aí para movimentar. Hoje o dia tá bem preguiçoso, hoje é quinta-feira. Meu marido hoje voltou a trabalhar, as escolas estavam em greve. E ele tava de greve, né? Mas aí resolvendo voltar hoje. E hoje ele passa o dia inteiro na zona rural. Então, meu dia começou assim um pouquinho mais preguiçoso. Eu tô com as olheirazinhas, dormi pouco. Eu ando dormindo pouco esses dias, gente. Não sei o que é que tá acontecendo, mas enfim. Já botei, ó, como vocês estão vendo ali, a máquina tá ali atrás. Botei uma roupinha pra lavar. Vou fazer assim algumas coisinhas básicas mesmo. Não tô muito animada pra mexer com muita coisa hoje, não, gente. Mas o que eu for fazer, mostro pra vocês. Vou mostrar o meu almoço também, tá bom? Vai ser bem simples, mas espero que fique bom, porque eu detesto comer sozinha, então eu sempre faço alguma coisinha pra o almoço ficar mais gostosinho, não ficar desanimado, né? E é isso, gente. Bora lá começar esse dia. Minha princesinha acordou tem pouco tempo. Vamos lá dar um bom dia pra ela. Dia, meu amor, você acordou? Você tá com preguicinha? Bom dia. Ela acordou tem pouco tempo, gente. Ela é bem dorminhoca. Ela dorme tarde, então acorda tarde. Acho que só vai mudar quando ela começar a ir para a escolinha, né? Geralmente aqui, criancinha pequena pela manhã. Então, vou deixar ela aproveitando esses momentos dela de dormir tarde, acordar tarde enquanto ela pode. Parcialmente arrumadas, né? Não dá para ficar muito arrumado e nem dá para arrumar muito cedo porque a Alice acorda tarde, como vocês viram, né? Então, gente, eu arrumo assim só mais ou menos porque daqui a pouco ela quer vir pra cá e aí ela bagunça tudo de novo. Então, eu deixo só mais ou menos. Ela sempre tá brincando com aquelas coisas ali. Quando eu troco o coxo e pelo menos uma vez no dia eu deixo tudo bem limpinho, bem arrumadinho. Porém, como ela já bagunça muito, eu vou fazer só mais ou menos. Vou dar uma limpadinha aqui, ó, nessa cômoda que tá bem bagunçadinha. E bora lá. Começar aqui no almoço. Eu tinha esses dois bifezinhos aqui, pequenininhos mesmo, eu tô sem muita fome. Aí já tava com uma semana que tava aqui, então eu vou fazer logo, como é só pra mim, dá suficiente. Eu vou temperar bem simples, tá? Vou colocar um pouquinho de sazon. Eu não coloco sazon na comida da Alice, tá, gente? Eu faço separada dela, mas na minha eu ainda coloco. Colocar um pouquinho de colorau também. Imagina
tempero baiano, ó, que eu coloquei naquele no recipientezinho naquele dia. Eu vou colocar um pouquinho. Tem que ser pouquinho mesmo, gente, porque o bicho é salgado, viu? Os potinhos da Tapaué, gente, ó, eles vedam bem, conservam muito. Vou deixar aqui pegando um tempero e vou colocar uma água na chaleira pra fazer um arroz, tá bom? Gente, vou começar aqui a fazer meu arroz. A água já tá fervendo, ó. Eu vou colocar aqui na minha panela. Minha panela, gente, tá horrível, né? Nem era pra estar usando mais, mas como não tem outras, é o jeito usar até conseguir comprar umas novas pra trocar, né? Então, eu botei um pouquinho de óleo. Aí, gente, vou colocar aqui, ó, o alhinho com cebola triturado. Triturei lá na minha... lá naquele trituradorzinho, né, gente? Manual. Salva a vida. Eu faço de tudo com aquele ali. Então, eu vou refogar aqui um pouquinho. Vou colocar o arroz. Eu nem lavo o arroz, não, tá, gente? Coloco direto. Esse aqui é parbolizado, eu gosto mais do que o branco. Mas seria um arrozinho simples, refogado mesmo. Um pouquinho, porque só pra mim. A Alice, eu fiz macarrãozinho pra ela. Aí vou colocar um pouquinho de sal, tá? E a água vai cozinhar mais rápido, né? E pronto, só deixar ele secar agora, né? E vou começar a fazer meu bifezinho também, pra terminar tudo mais ou menos na mesma hora. Acabou que a câmera descarregou quando eu tava fazendo o almoço. Aí nem deu pra terminar de filmar pra vocês. Eu fiz o bife, fiz tudo, mas não deu pra mostrar. Fiz um pouquinho de suco pra mim. Aí coloquei arroz, um pouquinho de batata só pra incrementar. E o bife, tá, gente? E eu vou comer agora. Aí eu vou deixar o celular dando uma carguinha aqui. E quando ele tiver mais completinho, gente, eu volto pra falar com vocês, tá bom? Até daqui a pouco. Gente do céu, agorinha tava maior sol, aí de repente começou, ó, nublou tudo, tá tudo escuro e mó trovão. Eu vou tentar ver se eu consigo mostrar pra vocês lá de fora, pra vocês verem. Ó, aqui tá até claro, né, sem muita nuvem. Aí pra cá, ó, já tá mais nublado, tá neblinando, caindo a chuvinha. Tomara que esfrie, né, gente? Gente, quem gosta de brincar sozinha tá aqui, viu?
Ela pegou essa mania agora e se enfia dentro dessas caixas de brinquedo. Todo dia ela entra e quer ficar brincando aqui, ó. Eu nem acendi a luz, que é pra ela ficar bem à vontade. Oi, amor, tá brincando? Aí, gente, ela mesmo dando cheia de coisa, ela quer entrar na caixa. É uma graça. Agora eu mostrei pra vocês, né, que tava bem do nada nublou. É, tava chovendo um pouquinho. Aí parou, gente. Eu vou aproveitar para estender as roupas que eu coloquei para lavar de manhã. É, vou colocar aqui na parte coberta, né, que pelo menos não molha. E bora lá, que eu acho que agora vai demorar um pouquinho a secar. Que o que deu, ainda bem que eu não tinha colocado muita roupa na máquina, porque pra cá, ó, limpou um pouquinho, porém ainda tô escutando os trovões, então não sei se vai chover, se não vai. Eu dei uma ajeitadinha ali na cozinha, vou mostrar pra vocês. Ó, gente, limpei aqui, tá, essa bancada, tirei tudo, passei veja, limpei os eletros. Aí lavei a louça do almoço, ó, e mais uma vez vai ficar secando. De manhã eu tirei tudo, mas já encheu de novo, né? É a vida. Aí pia aqui, ó, tá sem nada. Falta limpar aqui o fogão, gente, ó. Tá, sujou de novo, né? Como sempre, fazendo comida. Vou limpar ele agora. E tem uma tentativa de bolo aqui, viu, gente? Depois eu mostro pra vocês. Eu nem gravei porque eu não sabia se ia ficar bom. Eu não sou muito boa com bolo. Esse meu forno também não tá muito legal. Mas eu vou mostrar o resultado pra vocês. E se ficar bom da próxima vez, eu mostro fazendo também, tá? Então, deixa eu correr. Pronto, gente. Tirei o bolinho do forno. Como eu falei pra vocês aqui, demora muito pra dourar. Então, eu deixei bem tempo. Acho que ficou mais de 1 hora, gente, no forno. É, acho que eu devia ter deixado ainda mais um pouquinho pra ele ficar mais sequinho em cima. Mas a próxima vez eu já sei, né? Então, gente, eu vou esperar esfriar. Acabei de tirar do forno e quando eu desenformar eu mostro pra vocês a textura e falo pra vocês se ficou bom, tá bom? Até daqui a pouco. Gente, o bolo já tá mais morninho, tá? Então eu vou desenformar ele aqui pra gente ver como é que ficou. Experimentar, tá bom? Ó, gente, engrudou quase. Dessa vez eu untei com maisena. Eu tava com preguiça de pegar outra farinha. Aí eu acabei untando com maisena, tá bom? Mas ficou bom, né? Não grudou. Fiquei com medo de grudar, mas não grudou, ó. Eu peguei essa bichinha aqui, gente, de plástico descartável, porque eu tenho a tampinha aqui que às vezes eu compro o bolo pronto, sabe? Aí esse aqui é bom porque ele veda. E é o tamanho certinho do bolo. Fica vedadinho aqui. Aí não vai entrar formiga nem mosca. E eu vou pegar a faca pra partir. Ó, gente, ficou bem mais sequinho aqui, mais assado, porque geralmente os meus, eu acho que eu deixava o forno. Meu forno, como é mais lento, eu acho que acabava deixando pouco tempo. Aí não ficava tão sequinho, mas ó. Ó, gente. Ficou bem fofinho. Bem fofinho, tá? Vou provar aqui. Ficou bom, gente, ó. Mescladinho. Mesclado dele não caiu muito, ó. Ficou só mais assim em cima. Dá pra vocês verem. Ó, mostrar aqui de pertinho. Mas, gente, ficou ótimo, viu? Amei meu bolo. Finalmente um bolo que deu certo, né? Agora o marido falou que tá vindo do trabalho, então vou esperar aí pra fazer um cafezinho pra gente tomar junto, tá bom? E não é que o bolo prestou, gente. Eu tô com meu pedacinho aqui provando. E vim só me despedir de vocês, tá bom? Pro vídeo não ficar muito longo. Como vão ser vídeos assim mais próximos uns dos outros? Primeiramente, gente, eu quero fazer dia sim, dia não, tá? Tá soltando vídeo pra vocês. Mas se tudo der certo, se o canal começar a andar, se eu ver que vocês estão gostando, eu posso soltar aí de segunda a sexta. Vamos ver como é que fica, né? Bom, gente, mas é isso. Espero que tenham gostado dessa rotina de hoje. Foi bem simples.
Volto em breve com mais coisas Um para super vocês. beijo e até mais. Tchau!